Fala turma, bem-vindos aqui a mais um vídeo. Esse aqui é um vídeo de doações e vendas, tá? Tem muita, muita coisa. Para quem já tiver interessado direto nas vendas e doações, né, que é o chamariz do vídeo, eu vou deixar aqui na minutagem a posição, tá? Pra vocês já irem direto. E quem já acompanha mais o canal, quer saber o que vai ter no futuro do canal, eu vou começar a explicar agora, tá, turma? É o seguinte, bom, primeiro que vocês sabem que todo ano, né, eu faço essa grande limpeza, né? Então muita coisa eu vendo, muita coisa eu dou. E esse vídeo não vai ser, esse ano não vai ser diferente, então eu vou fazer um vídeo grande de vendas e doações. Mas é um vídeo que assim, de vendas bem radical, tá? Porque eu tenho alguns aparelhos aqui, tudo bem, poucos, né, mas que valem aí 250, 350, R$ 400, vou vender bem barato, quero vender no máximo R$ 100, tá? Detalhe, só até 3 dias, 3 de dezembro, tá? Depois disso, eu não sei se eu vou manter o preço ou se já vai estar vendido o aparelho, tá bom, turma? Então, aguardem aí que eu vou mostrar cada um dos aparelhos, tá bom? E uma segunda, explicando o que vai acontecer com o canal, né? Ah, vocês sabem, né? Quem me acompanha aí, que tem uns 2 anos que eu falo isso, mas agora eu já comecei a implementar e o canal já tá até surtindo efeitos em questões disso, né? Que eu tô diminuindo bastante os vídeos e eu tô mudando um pouco o estilo, né? O meu estilo de vida. Então tá afetando o canal aqui, né? Eu tô com dois grandes projetos que eu tô fazendo, um na área, uma questão de saúde, né? E outro na questão de estudos e finanças, e eles estão me ocupando muito, muito tempo. Eu diria que eles me ocupam uns 80% do tempo que me resta, tá? Tirando o trabalho, né? Que eu tenho um emprego normal e resta do que resta, 80% estou usando para esses dois projetos. 20% sobra para TV e para descanso, tá? E eu também estou bem desanimado porque eu estou com muita dificuldade de achar peça, tá? E até mesmo de achar televisões. Então, acaba me desanimando bastante essa situação, tá? E aliado ainda com pouco tempo, vocês vão ver que vai diminuir um pouco os vídeos aqui. Eu já até inclusive parei de pegar televisão de terceiros, né? Só de quem já tinha trazido TV, que tem um certo relacionamento, tá? Mas eu já tenho dado uma parada, porque eu quero me concentrar bem nesses meus outros projetos. E talvez até eu fiquei uns 3 a 6 meses sem mexer ou mexendo quase nada nisso. Então vocês vão ver que vai diminuir bem os vídeos aqui no canal, tá? Conforme eu já vinha falando, né? E dessa vez aqui eu vou implementar mais seriamente, tá bom? Uma outra coisa também que vocês vão me ver, né? Uma que é o YouTube diminuindo, outra coisa é no Facebook também, que eu já não tô entrando muito e vou entrar cada vez menos. Eu quero usar bem pouco, tá? E praticamente o grupo lá tá na mão do Passarella, né? Que tá em ótimas mãos, inclusive. O grupo já é praticamente dele, porque ele que faz a moderação, faz as coisas. Às vezes eu entro lá, modero alguma coisa e tal, mas é bem pouco, tá bom, turma? Então, tem essas questões. Eu tô diminuindo as TVs, tá? E fora também que tá difícil de comprar televisões novas, né? Quando acha, é bem cara, né? Elas estão bem caras. Então é uma coisa que eu tô desanimando muito. Eu também, por causa dessa mudança no meu estilo, eu vou diminuir também a coleção, minha coleção, tá? Eu tenho que fazer umas mudanças drásticas, eu vou ter que diminuir o espaço que elas estão ocupando, e eu tô ocupando muito espaço mesmo, né? Que é uma coisa que já vinha falado, já diminuí, mas vou diminuir mais. A minha meta é ficar com de 20 a 30 TVs, tá? Então eu vou focar em TV dos anos 70 e alguma coisa dos anos 90, tá? Alguma coisa mais exótica. Alguma coisinha assim que eu tenho aí. Então, muita coisa do que eu tenho vou vender, tá bom, turma? Algumas coisas funcionam, outras pararam de funcionar ao longo do tempo. Fiquem aí que vai ter bastante coisa legal, tá bom? E doações também. Doações, eu quero fazer bastante doação. Talvez a gente tenha até uma parte 2 desse vídeo, porque tem bastante coisa, tá bom? Tem minha peça, computador, talvez a disco, eu acho que eu vou conseguir alguns discos aí pra. Não sei se venda ou doação, porque os discos não são propriamente meus, tá? Mas eu vou dar uma olhada, então tem bastante coisinha aí, vocês segurem aí, tá bom? Entre em contato comigo através do e-mail, tá? Vou deixar na descrição o e-mail, tá bom, turma? E é isso, né? Vocês vão ver menos vídeos aí, por causa dessas mudanças no meu estilo aí que eu tô fazendo, estilo de vida, né?
E vai, vamos lá. Para mim vai ser bom, até mesmo porque eu não sei para vocês, mas assim, quando eu fico com muitos objetos, né? Eles acabam ocupando também muito a mente. Não sei se para vocês acontece isso, né? Então, sei lá, tem 20 sucatas aqui, as 20 sucatas ficam aqui dentro. Parece que fica me atrapalhando, meio uma âncora. Eu não consigo fazer muito bem outras coisas direito, tá, turma? Então, por isso é mais um motivo de que eu tô me desfazendo de muita coisa, tá bom? Monitor, tem um monitor lá antigão que eu quero me desfazer, tá bom, turma? É isso aí. Os aparelhos, eles estão testados, mas eles estão parados há muito tempo, então vocês me peçam, tá? O aparelho eu vou testar para falar para você qual é a condição e se você quer ou não. Tem que vir retirar alguma coisa que é pequena, né? Peça, alto-falante, sei lá, não sei o que eu vou separar. Eu posso mandar pelo correio, mas tudo que eu for mandar pelo correio eu vou pedir R$ 30, tá, turma? Porque eu não sei vocês, mas eu acho um transtorno enorme ter que mandar coisa pro correio. O cara tem que sair, tem que achar a caixa. Aí você tem que embalar o negócio, depois você tem que revestir a embalagem, né? Porque o correio. Não manda a caixa que tem a coisa desenhada, que tem a coisa escrita, tem que ser liso, então é um saco. E fora que eu vou ter que perder tempo indo até o correio, pegar a fila, né, fazer o envio, então é um saco, tá? Eu não quero enviar pelo correio, mas R$ 30 aí já tá me convencendo, tá bom? E é isso, né? Eu vou mostrar agora pra vocês, eu vou começar mostrando alguns. Bom, turma, mostrando aqui essas quinquilharias aqui, né? Lembrando que se você quiser alguma coisa aqui, depois eu vou mostrar para vocês umas TVs bem legais, tá? Mas por enquanto eu vou começar com isso aqui, contato no e-mail, rogeriocoroza@gmail.com, tá? E vamos lá ver o que que tem aqui, né? Eu vou começar com essas coisinhas aqui mais simples. Tem essa TV, tá? Eu não sei se ela funciona. Era a minha essa aqui, de quando eu era criança, né? Ela funcionava, mas faz muito tempo que eu não ligo também. Vai como se não estivesse funcionando, tá, turma? Eu vou pedir cinquentinha nessa aqui, tá? Eu acho que funciona assim. Não tenho essa tampa. E eu preciso de uma limpezinha, tá? Mas eu acredito que funcione sim. Uma TV bem legal, tá? Casio TV 480 de LCD. Bem bacana. Claro, precisa de sinal analógico, tá bom? Esse rádio. Não tenho esse botão, cara. Perdi esse botão aqui. Não sei o que eu fiz dele. Tem esses outros botões que estão um pouquinho oxidados já, tá vendo? Esse rádio ele funciona. Ele tem alguns problemas na madeira. Eu fiz uns remendinhos aqui, ó. Tá vendo, ó? Pintei de marrom aqui, nem pintei, ó. Aqui só. Só pra ele não continuar descascando. Aqui eu acho que nem pintei também não, cara. Eu acho que é sujeira. Tá vendo, ó? Só pra ele não continuar descascando, que ele tava descascando. Aí eu fiz esses remendinhos. Mas tá aí, ó. É um radinho que funciona. E talvez ele tenha algum ruído aí nos potenciômetros, tá? Porque ele literalmente deve estar uns 15 anos parado, tá? Esse radinho, no caso, a gente pode até testar. Esse rádio eu acho que dá pra enviar no correio, tá? As TVs eu não envio. Só retirada. Nenhuma delas, tá? Mas esse aqui dá pra mandar no correio. Deixa eu ligar aqui. Tá de noite, espero que não faça muito barulho. Ó, não tá funcionando, tá vendo? Mas ele funcionava, não deve ser nada muito, muito trágico. Enfim, eu não. Gente, eu tô vendendo isso aqui a preço de nada, só pra. Ou doando, né? Só pra me livrar das coisas aqui, tá bom? Aqui, ó, essas coisinhas aqui é tudo doação, tá? Quem quiser vir buscar. Se quiser que manda pelo correio, conforme eu já falei, R$ 30, tá? Pode ser tudo ou uma coisa que você pedir, é R$ 30. É só pelo fato do incômodo, né? De eu ter que procurar uma caixa, embalar, ter que ir no correio, aí o correio não aceita qualquer caixa, não pode ter nada escrito, é um saco, né? E uma perda de tempo também. Então, é muito mais fácil eu jogar fora ou achar alguém por aqui que vendendo uma sucata, enfim, né? Aqui, ó. Aqui, isso aqui. São transformadores, tá? São vários transformadorzinhos. Alguns deles eu acho até que é de áudio, tá? Não tenho certeza. Mas são vários transformadores variados, tá?
Tudo transformadorzinho, não sei de quanto tensão, quanta corrente. Não sei nada sobre eles. Tem alguns até que vem escrito. Ah, esse aqui vem escrito, ó. Olha lá. Ah, 110, 120. Essa aí daqui eu não entendi. Mas enfim. Tem relé. Tem uns relezinhos aqui, ó. Tem vários relés, ó. Acho que é até de carro esse relé aqui. Não, esse aqui é de carro? Sei não. Mas ó, esses aqui, esses vizinhos tem a impressão que é de áudio, viu? Não, será que é? Não sei, não sei. Um botão aqui, então vai tudo isso aqui, ó. Se alguém quiser alguma coisa específica, ó. Não tem muito mais diferente do que aquilo lá que eu mostrei, não. Transformadorzinho, relezinho. Relezinho são iguais, ó. Mais um aqui. Ó, trafinho. Enfim, né? Essa sacola aqui é de trapo e alguns cabeças. Ai, tem mais coisas que eu preciso trazer aqui pra cima, cara. Vou lá pegar. Deixa eu só mostrar aqui, ó. Tem esse multímetro. Este. Esse multímetro ele funcionava, tá? Só que tinha um pro. Ele se apertava, às vezes não ligava. E aí eu fiz uma adaptação lá dentro, só que continuou não ligando. Eu jampiei esse. Eu não sei se eu jampiei certo, tá? Mas eu jampiei esse. Não sei se eu liguei contato. Eu dei os contatos ou eu liguei. Não um contato com o outro, né? Liguei para. Enfim. Que esse aqui são quatro contatos, né? Ele dá um contato um com o outro e o outro com o outro. Não sei se eu liguei esses dois assim ou como que é, sei lá. Mas ele é interessante que ele mede capacitância. Eu fiz alguns vídeos com esse cara aqui, tá? Tem as pontas aqui, ó. Não sei se elas estão boas, porque esse aqui já tá muitos anos parado. Aqui tem mais algumas coisas, ó. Relé, assistência a lesão aqui. Tem vários, tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove. Que é isso? 10. Tem 10. Esse aqui é diferente, ó. Tem outro relezinho. Se quiser tudo, cara, você fala, ah, eu quero tudo. Leva, tá? Não, e vai, se for pro correio 30, se for vir buscar, não é nada. Tem esses medidores, ó. É, miliamperímetro. Não sei se funciona, tá? Ó, um outro miliamperímetro aqui. Ó, miliamperes. Esse aqui já tá até. Acho que ele zera aqui, né? Ou não? Sei não, cara. Esse aqui parece que tá travado. Ó, tem um outro aqui. Esse aqui já é amperes. Mas isso aqui depende da escala também, né? Depende da fonte que você vai medir isso aqui. Tem esse outro aqui, tá na caixa ainda. Será que ele é dessa caixa mesmo? Ou será que é outro modelo? Às vezes é só a caixa também, né? Isso aqui é bom, se for a caixa mesmo, é bom porque impressiona, né? Rins, amperes. Tá livre. Aqui falam volts, né? E aqui é amperes, enfim. Tem esse último aqui, ó. Microamperes. Só que tá rachado aqui, né? Eu acho que isso aqui não é justo, não. É só fechamento mesmo. Uma cola aqui. Enfim. Tem esses botão aqui de CCE. Eu não vou tomar interesse nisso aqui também. Nem sei se alguém vai querer isso aí. Isso aqui tudo é pra doação, tá? Tem uma ventoinha aqui. Acho que é de Arduino essa ventoinha. Raspberry, na verdade. Tem duas moedas aqui, ó. Um país aí. Argentina. Isso aqui também não vale nada, hein? Só se for bem antigo. República. Portugal. Deve ser antigo, né?
5, alguma coisa aí. Tem esse negócio aqui, isso aqui é de aquele CCzinho Super Game, sabe? Aquele CC Super Game, dois, acho que é 2600, aquele bem antigão. Nem sei se funciona, o chip tá exposto. Isso aqui funcionava, tá? Era meu. Aí um dia minha mãe quis jogar fora. E o que que eu fiz? Eu tirei a caixa, deixei ficar só com o circuito, né? Porque aí ela jogar a caixa fora e ia achar que tava jogando tudo, mas ia ficar com o circuito, ok. Hoje na época eu já pensava, já era doido. E aí fiquei quando eu tinha mais isso aí, mas perdi tudo. Motorzinho de passo. Ele tá travado aqui, ó. Motorzinho de passo. Outro de CCE. Não tá quebrado não, tá? Esse é só de 4 mesmo. Outro motorzinho de passo. Isso aqui é um amplificador, tá? Que funciona com pilha. Você tem que abrir ele aqui, mas é bem difícil. Nossa, tá. Tá até quebrado aqui, ó. Acho que isso aqui não serve pra mais nada. Ah, é o plug que tá quebrado. Ixi, isso aqui é porcaria. Até jogar fora. E tem dois CDs, tá? Na época que eu ainda ouvia CD. Olha o Seixas. Eu tinha outros CDs, nem sei o que foi que aconteceu. Isso aí é doação também, tá? Isso aqui tá até embaladinho, ó. Eu ouvi poucas vezes isso aqui. Uma câmera que está em estado de miséria, eu ia até jogar fora, mas aí eu falei, ah, vamos ver se alguém, se tem algum doido, né? Eu, por exemplo, se encontrasse uma TV nesse estado, eu não ia achar ruim, não. Eu ia achar interessante, né? Mas aí, ó. Não sei se funciona ainda, tá? Eu nem sei se eu tenho a fonte. Eu tinha a fonte dessa coisa aqui. Não sei se eu tenho. Se alguém quiser, me fala que eu procuro, tá? Ah, não tem proteção isso aqui, não, é? Quem é que vai querer uma câmera nessa idade, nessa 2022? Eu acho que esse botão de pra frente, né? Esse FF aí. Fast Forward. Eu acho que ele não funciona direito, tá? Mas nesse estado aqui eu não sei nem se tem alguma coisa que funciona direito também. Mas tá aí. Se alguém quiser, se não, também eu descarto isso aqui, tá? Ou doando, no caso esse que eu tô vendendo, já vamos começar com tudo, né? Esse aparelho tá funcionando, assim. Da última vez que eu utilizei ele, tava funcionando. Eu não vou ligar agora, tá? É, se alguém se interessar, me avisa aí no e-mail. Tá na descrição. E aí eu faço o teste e, pra ver se a televisão continua em funcionamento, né? Se for o caso, aí você pode levar essa TV. Essa TV aqui, obviamente, tá só pra retirada. E, ó, uma TV dessa aqui, você não acha. Nessas condições, a televisão tá perfeita, tá? É, ela só tem um leve ruidinho no fundo, que é natural dessas TVs, mas às vezes a pessoa pode se assustar, tá? No ruído do áudio. Mas não incomoda, você consegue usar a televisão normalmente. É, essa TV aqui, você não acha nessas condições por menos de 300, tá? O pessoal vai pedir aí 300, 400, até mais numa TV dessa aqui. E essa aqui eu vou fazer aqui pra, no canal aqui, tá? R$ 100, mas tem que vir buscar, tá bom, turma? R$ 100 aí até 3 de dezembro, lembrando, né? Depois disso aí eu vou. É, reajustar, ou sei lá, vou vender em algum outro meio aí, tá bom, turma? Só mostrando aqui o estado dela, ó. Tá bem perfeitinho, stand-by. Controle remoto. Uma outra coisa também que eu esqueci de falar: o controle remoto ele não funciona aqui dentro, tá? Você tem que tirar ele funciona. Você tem que tirar ele, usar aqui fora. Ele também não tem a tampinha aqui. Mas o controle funciona aqui fora, ele funciona direitinho, tá bom, turma? Ó, botãozinho. Ele não tem o um fiozinho vermelho aqui, mas tá em ótimas condições, né? Tem o vidro, ó, toca o vidro. Tá muito bonita a TV, tá? Ó. Bem, acabamento muito bom, antena funcionando. Ó, gente, R$ 100 eu acho que nem sucata, já tô até me arrependendo. Mas vai ficar aí, até 3 de dezembro R$ 100 tem que vir buscar, tá bom, turma? Ó, tá perfeitinha, cara, perfeitinha. Não tem a caneta, né? Mas aqui tá funcionando direitinho, ó. Perfeito, tá? Ó, plugzinho original. Os parafusos aqui atrás, ó. Tem uma manchinha aqui de alguma coisa. Ah, perfeitinha. Ah, o negócio dos cabos, deixa eu virar ela aqui. Deixa eu ver como é que ela tá aqui, ó. Tem a etiquetinha. Essa TV, ela não tem presilha de cabo, né? Ela não tem. Talvez aqui dê pra prender um pouco uma coisa.
Mas enfim, né? Ó, tá em excelente estado a TV. Vai com balãozinho, tá? Que não lembro se essa TV tem o HF, que não tem, tá vazio. Mas aí, ó, tá em estado excelente, cara. Excelente. Tá bom? R$ 100 aí até 3 de dezembro, tá, turma? Deixa eu pegar aqui um outro aparelho agora. Ó, turma, vindo aqui um pouco na bagunça. Tô falando um pouco baixo porque já é bem tarde, tá bom? Eu quero colocar esse vídeo amanhã ainda, tá bom? Ó, tem essa TV aqui. Tá aqui entulhada, vou desentulhar ela. Conforme eu falei, eu só vou montar se alguém tiver interesse, tá? Não vou ficar montando aqui sem ninguém demonstrar interesse. Essa TV é uma Philco. Eu não me lembro o modelo dela, só que ela tá perfeita, cara, completa pra frente. Eu acho que talvez tenha algum descascadinho mínimo. Aqui, ó, tipo assim, ó. Eu vou mostrar primeiro a parte de trás, que é um pano de proteção, né? Essa TV aqui, ela tá sem o flyback, tá? Na época que eu tirei, eu acho que talvez nem. Acho que o problema dela nem era o flyback, pra dizer a verdade. Eu não prometo que eu vou achar, tá? Mas. Vocês me dão um toque aí. Ah, tá, eu acho que é. Ixi, é um dos dois flyback aqui. Deixa eu colocar uma vez maior. Ela tá com um flyback aqui. Eu acho que esse flyback não é certo. Eu tentei adaptar, não deu. Cadê a válvula do horizontal agora, né? Ela tá sem a válvula do horizontal aqui, ó. Ah, não é a. É a retificadora que tá faltando? Na retificadora também. Eu vou dar uma olhada. Eu acho que eu tenho essas válvulas, tá? Enfim, vocês entrem em contato aí. E. Aí conforme for, eu procuro essas válvulas aí, tá? Eu devo ter elas em algum canto aí. O problema dela é o flyback, né? Eu acho que esse aqui é o flyback original, ó. Então é menos mal, né? Eu devo ter até o esquema de ligação desse flyback aqui. Eu não. Quando, antes de vocês optarem por levar a TV, me perguntem essas coisas, tá? E essa TV aqui eu vou fazer por 100zão, tá, turma? Assim, ela tá. O tubo dela tá bom. Eu sei que o tubo tá bom. Ela tem esse problema no fly, mas eu acho que não é o flyback o problema, tá? É um desses dois aqui, agora não sei se vai ter que descobrir aí. Eu tirei pra comprar um novo. Mas eu acho que o problema dessa TV nem é o flyback, tá? O problema dessa TV deve ser na fonte. Ela já tá toda recapeada, ó. Tem uns capacitorzinhos de óleo também, já foram trocados. Ah, e ela tá com alguns fios desligados, cara. Que merda. Nossa, aí. Mas ele foi trocado também. Que Merlin, né? Escapou esse fio aqui. Bom, vocês vão ter algum problema. Mas você consegue. Dá pra fazer ela voltar assim. Ela tá um pouquinho pior do que eu imaginava. Tem outro fio solto aqui, ó. B4. Putz, mano, agora lascou assim. Fiz Merlin aqui. Mas tá aí, ó. Quem quiser, R$ 100 tá negociável, tá? Dependendo de como for, aí a gente pode negociar aí, tá bom? Eu vou mostrar ela aqui na frente. Deixa eu virar ela aqui rapidinho. O máximo que deu pra virar é isso. Eu tenho a parte traseira dessa TV, tá? E tenho também o fundo ali. Eu tenho tudo, tá? E aí quando você vier buscar, você me avisa que eu monto a TV, tá? Pra você. Mas ela tá completinha. E aqui na frente também, tá? Ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar um take melhor aqui. Ó, aqui o menuzinho dela tá completo. Tem um botãozinho ali que tá faltando. Mas eu tenho ele, tá? Deixa eu só levantar aqui o pano. Meu Deus do céu. Essa TV aqui já tá parada. Já deve ter mais de 10 anos que ela tá aqui. Ó. Ela tem o um botãozinho faltando ali, mas eu tenho. Ela tem o vidro aqui, ó. Ela não tá podre, ó. A madeira não tá podre. Quer dizer, é uma televisão recuperável, né? Eu fiz essas merlin aí de soltar o fio aí na época. Quando eu mexi nessa TV eu nem sabia muito bem como que eu tava fazendo ainda, tá? Porque isso aí deve ter sido lá. Deve ter sido anterior a 2012. Eu só comecei a pegar firme nessas TVs mais antigas.
Depois de 2012. Essa aqui eu acho que foi uma antes de 2012, por isso que eu não tenho a. Que ela tá meio bagunçada assim, eu tava ainda aprendendo. Mas tá aí, ela tá completa, tá? E 100 reaisinhos é, negociáveis, tá bom, turma? Eu sei que ela tá num estado bem deplorável. O pessoal pede. Numa TV dessa aqui, o pessoal vai pedir pelo menos assim. Se você achar um cara muito legal, bacana, camarada, vai deixar. Só pra deixar de cenário, né? Decoração, o pessoal vai pedir aí 200, R$ 300 numa TV dessa, tá? Talvez até mais. Porque essa TV aqui é bem clássica. É um clássico essa TV aqui, né? Então é isso aí. Deixa eu vir aqui pro lado. Ó, olha só a bagunça. Tô mexendo aqui. Tá uma bagunça desgraçada. Essa TV, cara, eu já tô. Faz uns 3 anos que eu não mexo nela. Essa TV aqui, é, eu nem considero como recuperável, tá? Essa é pra levar pra decoração, pra peça, alguma coisa assim. Tem peça que nem que tá faltando aqui. Que nem horizontal aqui, ó. Tava fazendo uns testes nessa TV. Cadê o horizontal dela? Aqui, ó. Tava fazendo uns testes nela aí com transistor moderno e tal, mas não deu certo. O tubo dessa TV não tá legal, tá? Tá meio fraco, foi isso que me desanimou bastante. Mas ela é aquela Sony 6305, ó. Tá vendo? Que é grandona, que tem esse detalhe aqui embaixo. Eu tenho essas peças aqui, tá? Se você tiver interessado, você me avisa que eu vou montar ela, deixar ela direitinho, tá? Eu só vou pedir um tempo aí pra eu ter como montar. E essa daqui, cinquentão, tá bom? É, essa TV não é, o pessoal pede meio cara nela, mas é uma TV meio zoada, tá? Não vale o que o pessoal pede, às vezes pede 400, 500, até mais nessa TV, mas não vale tudo isso não. Principalmente por causa do tubo. Essa aí para desovar, porque eu preciso, né? Preciso de espaço, preciso tirar essas coisas daqui. É, eu tenho a parte traseira dela, tá ali, ó. Tá aqui. É, eu acho que só tá quebrado aquele negocinho da antena, que é aquele uma madeirinha que fica pra você colocar os parafusos, ela é separada, aquele lá tá quebrado, esse aí já tava quebrado antes até. Tá bom, essa TV aqui não funciona, eu já tentei várias coisas nela. Não sei se tem jeito, tá? Se quiser tentar, mas aí eu já não garanto, tá bom, turma? E deixa eu ir pra uma outra TV aqui, vamos pra essa TV aqui, ó. Essa TV, ela funciona. Eu acho que eu não coloquei o vídeo ainda dela no canal, tá? Eu posso até deixar um trechinho dela funcionando pra vocês verem. Ela tem um pouco de chuvisco na imagem, ela tá meio ruim de. Ela tem que ter um sinal bem forte para sintonizar. Eu não acabei não resolvendo esse problema, porque eu ia vender, depois ia ficar pra mim, e no fim acabei sucateando, deixando como sucata. Mas ela funciona, ela liga, eu vou deixar aí o vídeo. O áudio, pra quem não entende de. É, muito de televisão, né? De técnica de televisão. O som passa legal, mas eu, como já tenho uma certa prática com essas Sharps, eu já percebo que a bobina de som dela não tá 100%, ela tá muito longa, tá? Ela já tá dando uns pipoco de vez em quando, assim, sabe? Um chiadinho que eu sei que é bobina de áudio. Esse daqui, ó, os botõezinhos. Ela não tem o controle remoto. Tem os botãozinhos, funcionam todos, tá? Tem os botão aqui de canal, não tem a tampinha. Acho que ela tinha uma tampinha aqui, mas não tem. Não tem. Os controles estão funcionando muito bem, tá? Não tem problema. E é uma TV de 16 polegadas essa aqui. Aqui também tá quebrado. E aqui. Ah, tá legal, a sintonia dela que tá legal. Bom, essa TVzinha aqui, cinquentinha, tá bom, turma? Cinquentinha leva. Pode levar essa TV aqui. Eu ia deixar essa TV como reserva, porque eu tava interessado numa TV dessa aqui, mas como eu tô tendo esse problema aqui, que eu vou ter que me livrar de algumas coisas aqui, é, essa TV, como tá de reserva, sucata, não vai me servir, até mesmo porque eu tenho outras sucatas aqui. Isso aqui é tudo sucata de Philips, de Sharp. Tem alguma outra coisinha aí no meio, mas é tudo Philips e Sharp. Então, eu tô razoavelmente bem servido, tá? Então, cinquentinha essa TV aqui para quem quiser. E essa TV aqui de baixo, ela tá com problema na defletora.
Então vai ser bem difícil você recuperar, tá? Essa aqui é de 16, perdão, essa aqui é de 14, tá, turma? Ela tem esse problema na defletora, tá? Pelo menos os testes que eu fiz, cheguei à conclusão que é na defletora. Ela não tem essa tampinha aqui, tá? Ela tinha uma tampinha quebrada. Talvez eu possa até encontrar. E tem esse botão, tem uns botões aqui, esse botão 2 aqui. Parece que ele teve algum. Alguém remendou aqui, ó. Botão 8, teve um remendozinho. Enfim, essa aqui é mais uma sucata, né? Como tá com uma defletura ruim, é uma sucata. Então, cinquentinha tem bastante coisa. Ela funciona o B+, funciona a fonte, funciona horizontal, mas ele tá com a defletura ruim. Então, cinquentinha, tá bom, turma? Deixa eu ver se tem alguma outra TV aqui, peraí. Ó, turma, tem essa daqui, vocês viram, né, o vídeo. Essa aqui é que eu comprei a outra TV pra consertar aquela lá. No fim, eu acabei não me interessando em montar essa TV, até mesmo porque o botão de liga e desliga dela quebrou. Porque eu deixei a placa, eu fui negligente com a placa, né? Como ela tava meio sucateada. E acabou quebrando o botão lá e eu me desanimei. Essa TV também tava dando F1, problema de F1 na placa, tá? A placa dessa TV eu posso até dar junto com essa TV aqui, né? E dá não, né? Porque eu quero cobrar cinquentinha nessa, tá? Ela tem o tubo tá bom. É um tubo Ibrape, o tubo tá bom. Eu tava suspeitando que ele tava ruim, mas não tá não. Eu medi, ele tá bom, tá? Qualquer coisa, se você instalar e não tiver, por um acaso, mas eu medi com a peça lá, né? Com o medidor, ele tá bom, mas de repente o foco, por exemplo, não tem se o foco tiver ruim, mas o foco não tá ruim não, porque eu vi ele funcionando. Mas qualquer coisa tem garantia, tá bom, turma? A gente desfaz o negócio se for o caso, tá? Esse aqui, cara, tem essa CC, eu acho que esse tubo tá bom ainda. Se alguém quiser esse tubo aí, de graça, fica do doação, é uma CCzinha. Mas ela tá faltando o fly, tá? Tá faltando o flyback, tá faltando acho que horizontal também. Transistor de horizontal. Alguma coisa assim. Ah, eu tenho uma outra TV aqui, peraí. Essa aqui, ó, turma, é aquela Philco Hitachi que tá toda cortada com os fios dentro. É um projeto que eu tava pra fazer, mas tô precisando de espaço aqui, realmente tá difícil, tá, turma? Ela tá bem inteira a caixa, tá? Ela tá bem inteirona mesmo. É só que ela tá com os fios internos todos cortados. Então vai ter que. E eu não sei se ela volta a funcionar e vai dar um trabalho, tá? Fazer funcionar. Eu tava com esse projeto, mas eu desanimei bastante. Eu até dei uma continuada depois, mas parei. Então essa TV aqui tá pra doação, tá? Eu não sei se o tubo tá bom, não sei nada da TV. Mas ela tá completinha, ó. Uma TV bem recuperável. Lembrando, turma, eu não vendo partes, tá? Eu não vendo partes nem doação de partes. Ela tem uma portinha aqui, eu não sei como é que abre isso aqui. Enfim, ela tem uma portinha aí. Mas ela internamente tá completa, tá? Tem uma outra TV aqui, deixa eu dar um pulo aqui. Aqui, ó. Essa aqui também é uma sucata, tá? Ela tem um problema na fonte. Ela funciona horizontal, vertical. Eu acredito que seja aquele capacitorzinho lá do dobrador de tensão. Dobrador de tensão não, do que faz a detecção de 110 e 220, tá? Mas eu não tenho certeza. Também não abri ela pra ver, porque ela tá sucata, tá? Eu deixei ela como sucata. O tubo dela tá legal. Não tá ruim não. Ele tá bem no limite já, tá meio cansadinho e tal. Mas o tubo dele tá bom. E tem as antenas aqui, ó. Tá vendo, ó? Anteninha. Ela tem a portinha aqui, ó. E o botão. Essa versão. Ah, eu não tenho. Ah, não tenho controle remoto, né? E nem o vidro. Quer dizer, uma sucatinha, né? É uma sucatinha aí. Cinquentinha também, tá, turma? Tem bastante coisa boa aí dentro. Tem a defletora, tem o tubo, tem os transistor horizontal, vertical, fonte. Enfim, né? Tem o flyback, tá funcionando, os resistores. Quer dizer, R$ 50 tá um preço muito bom. É pra sair mesmo a TV, tá? Porque eu tô com bem pouco espaço. Ah, deixa eu ver o que que eu tenho mais aqui. Pera aí, turma. Ó, eu tenho esse pedaço de
Voso, tá? Isso aqui é uma vitrolinha. Não faço a menor ideia do estado que ele esteja. Eu ganhei ela assim, tá? Já faz muitos anos. Acho que deve ter mais de 5 anos. Ela tem 78 rotações também. Eu não faço a menor ideia se ela está funcionando ou não. Quer dizer, com certeza não está funcionando, mas se ela pode funcionar ou não. Ela tem a. Aqui. Aparentemente ela não tem um defeito grave, né? Será que é nervoso esse aqui? Olha como que ela tá por baixo. Mecanismo. Parece que esse motor tá solto. Não. Ela tinha alguma coisa que não tava girando o prato, tá? Eu não me recordo bem agora o que é. Mas o motor eu acho que funciona. Bom, enfim, ela tá no estado, tá, turma? O rádio funcionava quando eu peguei, só que isso já faz muitos, muitos anos. Então, tipo, ela deu cupim, vocês podem até ver, ó. Essa madeira não tá ruim não, mas a caixa em que ela tava, que esse aparelho era, ele se fez com os cupins, tá? Ligaçãozinha. Deu. Plug, nem sei se plugzinho é original, enfim, né? É. Cinquentão também, tá, turma? Cinquentão. Aí leva esse aparelho aqui. E uma última coisa que eu vi que eu tenho aqui. É essa TV, cara. Essa TV aqui tá pra doação, tá? Se alguém quiser, é uma TV Sharp daquele modelo 1485. Ela tá sem a tampinha. Ela tá com defeito, se eu não me engano. Ela tem um circuito integrado que mistura o processador com a fonte de vídeo, tá? É um integrado dedicado, se eu não me engano, tá? Se eu não me falha a memória. Enfim, ela vai como sucata, tá? E parece que esse aí deu problema. Um seizinho que não se acha. Acho que vai ter que achar em sucata, mas eu também não tenho muita certeza se é ele, tá? A tela ela acende, fica azul, mas ela não dá vídeo. Ela não dá vídeo, fica com os retraçozinhos assim. E pode até ser que seja outra coisa, porque essa TV aqui eu comecei a mexer nela e parei. É, eu cheguei à conclusão que podia ser o seizinho lá, eu fiz umas medidas de tensão lá e. Aí eu me desanimei dela, tá? Eu tenho a versão cinza, eu queria a versão preta, mas essa preta aqui, infelizmente. Eu acabei desistindo, né, dessa TV aí, tá bom? Ah, eu acho que daqui, dessa oficina aqui é isso, né? Eu vou agora lá pra baixo, num quartinho que eu tô montando, tô Turma, pintando. pra finalizar o vídeo, tenho várias TVs aqui, dos anos 90, alguns monitores, alguma coisa. É, eu vou apresentar cada uma delas pra você, tá? A maioria dessas aqui tá pra doação. Eu vou começar com essa Broxsonic aqui, vocês já viram ela no canal, né? Foi uma TVzinha aí achada na rua. Ela tá bem, bem conservada, tá? Tem algumas marcas aqui e tal. Essa aqui tá para doação, ela funciona, tá bom? Lembrando, mais uma vez, que tá funcionando a última vez que eu liguei. Então, vocês entrem em contato, eu vou testar a televisão. Mas ela tá funcionando, não tem por que ela ter parado. Essas TVs dos anos 90 é difícil ela parar, tá? As mais antiguinhas é até que relativamente comum, né? Mas essas dos anos 90 é mais difícil, tá bom? É uma TV de 14 essa aqui. Tem essa Mitsubishizinha que é muito legal, cara, mas infelizmente não vai ter jeito. Ó, ela tem esse. Esse aqui é muito, muito da hora, tá vendo? Ó? Ela tem os botõezinhos pra você apertar. É uma TV bem bacana, só que não vai ter como ficar com ela não. Tá faltando aqui a tampinha. É uma TV de 20, tá? Uma Mitsubishizinha aí do começo dos anos 90, tá? É um modelo bem, bem legal, cara. Bem legal. Também tá pra doação, tá? Tenho essa Gradiente. Ela veio de Campinas. Achei ela lá em Campinas. Vocês viram o vídeo dela aqui. É, também é uma TV bastante legal. Ela tem um apelo estético. Ela tá meio suja, tá, gente? Eu vou passar um pano. Fazer uma limpeza, um produto. Ó, ela tem esse apelo sonoro, né? De alto-falante. Ela tem um reforço com pano por dentro, espuma, né? Doação também, tá? 20 polegadas.
Essa aqui também, doação. Ó, Samsung. É, essa aqui, ó. É aquela do... Não sei se você já viu o 8-Bit Guy, que faz vídeos no YouTube, americano. É o mesmo TV dele. Bacaninha, né? Mas infelizmente também vou ter que mandar ela embora, tá? Essa aqui ela participou daquela minha série de destroços TV pelo bem da ciência, então ela tem alguns remendos por dentro, mas ela funciona normalmente, tá? É, eu só preciso trocar o soquete dela, mas eu me comprometo em trocar, tá bom? Essa daqui é uma Philipsinha, né? Branca e preta, vocês viram também no canal. Infelizmente, essa TV tá com tubo ruim, tá? Essa aqui eu vou fazer por 50, tá bom, turma? 50, de repente isso é negociável também, tá? Pode ser até por menos, e 25 aí. Só pra pegar alguma coisa, porque essas TVs mais antigas, as mais modernas, não tem muito o que se aproveitar. Agora, essas TVs mais antigas, por exemplo, essa aqui, a gente tem o flyback, né? Tem os transistores, que são aqueles transistores metálicos. E essa, ela tá tudo funcionando, só o tubo que tá zoado, tá? O tubo tá zoado. E ela também não tá sintonizando muito bem, então se você for utilizar aí o sintonizador aí, talvez você tenha algum problema. Mas ela tem os botões, ó. Os botõezinhos estão aqui. Só esses botõezinhos aqui, ó, com o flyback e tudo já vale cinquentão já. Aqui tem o... Ela é de teclinha, né? Liga e desliga. Tem a antena. Ó, tem bastante coisa aqui nessa TV, tá vendo? Acho que ela tá inteirinha. Tem antena, tem flyback, tem os transistores, tem os botões, tem bastante coisa na TV, tá? Eu tava até guardando ela, porque eu ia querer uma outra TV desse modelo aqui, mas eu acabei, com essas mudanças grandes aí que eu tô fazendo, eu vou ter que... Não vou ficar com esse projeto aí pra não sei quando, né? Então vou me desfazer dela agora, tá bom, turma? Então, cinquentinha aí, 25 aí depois, dependendo de como for, tá bom? E para 25, vai. Para 25, pronto. E essa aqui é uma Sempzinha. Ela tem algumas marcas aqui. Funciona também. É um modelo bem, bem bacaninho aí da década de 90. Mas não vai dar para eu ficar com ela, tá bom, turma? Então, realmente é doação. E essas doações, pessoal, é para quem tiver interesse, tá? Você pode ser multimilionário, ser... Qualquer um, você tá necessitando de uma TV, qualquer pessoa, tá? E também vai totalmente sem apego emocional. Você pode, sei lá, dar um tiro nela, que nem o pessoal fala, né? Jogar do prédio, você pode usar, pode conservar, pode fazer o que quiser, tá bom, turma? Sem apegos. Nossa, olha só. Não reparei na zoeira toda, tá, turma? Essa casa aqui tá meio que abandonada, meio fechada. Esse aqui é um monitor com áudio. Ele tá pra doação, ele é branco e preto, tá? Ele tá pra doação, ele tá sujo aqui, mas ele tem um plástico em cima que tá protegendo, tá? É um monitorzinho bem bacana, ele tem entrada RCA, não é RGB, tá? Entradinha RCA. Mas ele tá perfeito, cara, perfeito. O tubo dele tá em excelente estado, tá? Se você quiser um monitor, esse aqui... Monitor branco e preto, ou mesmo uma TV, alguma coisa assim. Ou para um computador antigo, né? Esse aqui é maravilhoso, tá perfeitinho. Um outro monitor que eu... Esse aqui eu demorei para desapegar, mas eu finalmente consegui. É, que eu ainda tinha planos de pegar um computador mais antigo, não sei o que, mas eu desisti já. Eu abandonei essa ideia. Esse aqui é um monitor de fósforo verde, tá? Monitor de fósforo verde. Só que o que acontece? Esse monitor eu cheguei a fazer uma manutenção 6 meses atrás, tá? É, ele ficou legal porque ele tava demorando muito para abrir a imagem, tá? Aí ele ficou legal, agora ele abre praticamente instantâneo, só que ele ficou parado, né? Que nem eu falei, eu não uso, não tô usando esse monitor. E ele tá umas faixas aqui escuras, tá? Precisa ver o que que é. Pode ser o diodinho damper, ou só alguma oscilação aí no horizontal, alguma coisinha que aconteceu aí com o tempo, né? Olha como que ele tá. Ele é assim mesmo, ele não encaixa muito bem, tá? Ele é um cinza escuro, mas é um monitor de fósforo verde, turma. Só esse tubo aí já tem um bom valor. Eu vou fazer por 100zão também, tá? O pessoal vai por aí, um monitor desse aí pede aí entre 200 e 300 reais no estado, tá? Esse aqui também tá sendo vendido no estado, mas aqui pro canal é 100 reais
tem que vir retirar, tá bom? Eu posso entregar esse aparelho de R$ 100, tá? Eu posso até entregar no metrô aqui pra Praça da Árvore, que tá aqui perto. Aqui em São Paulo, né? Mas eu não vou entregar em outro lugar, então não compensa, tá bom? Só que eu vou gastar de tempo e dinheiro, não vai compensar pra eu levar, tá? Agora temos essa TV também que eu separei, olha. Essa TV foi, eu acho que o segundo ou terceiro vídeo do canal. Ó, é aquela Philco, lembra? Philquinha 17, Philco Forte, branco e preto. Tá faltando os botões, tá? É, ela funcionava, ficou muito tempo parada, parou de funcionar. Ela não tem problemas estéticos, a não ser os botões. Ó, o friso tá bem legal, a alça dela tá legal. E só que ela não funciona, tá? Ela parou de funcionar, ficou parada, parou de funcionar. Ela não tá funcionando. Não sei o que é, eu também não vou ter tempo nem paciência de verificar isso agora, tá bom, turma? Eu tava guardando ela, eu já sei que ela não tá funcionando já, tem um tempo que eu tô sabendo. Tá na fila pra arrumar, mas essa fila não acaba nunca, então vai ter que ser assim mesmo, tá, turma? R$ 100 nessa TVzinha. Essa aqui é uma outra TV que mesmo sem funcionar, em estado até pior, o pessoal pede aí 150, 200, tá? Então tá num preço legal, tá bom, turma? E eu tenho um monitor que eu não mostrei, peraí. Ó, pra finalizar esse monitor aqui da OAC, ele funciona também. Esse aqui já é padrão RCA, né? RCA não, VGA. E ele funciona direitinho, só que ele tá sem a base, tá? Um monitorzinho bem clássico, né? Ah, esse aqui tá pra doação, tá? Esse aqui eu não vou pegar nada não, tá pra doação, esse não vale... Esse aqui já não vale nada, né? Ainda eu quero fazer um preço um pouco mais especial aí pro pessoal do canal, então não tem nem o que cobrar nisso aí. E eu acho que é isso, tá, turma? Essas aqui não tem nenhuma... Essas aqui eu vou manter, pelo menos por enquanto, não tem nenhuma à venda, tá? E aí eu tô montando, só que eu quero... Ainda não sei se eu vou até ter que deixar menos TVs. Eu tenho umas outras TVs lá comigo, lá em outro lugar, né? E talvez aí eu tenha que fazer uma parte 2 desse vídeo, tá, turma? Então, mas é isso, né? Entre em contato, lembrando, entre em contato aí comigo pelo e-mail, tá? É a melhor forma de entrar em contato comigo. Diz qual que é o modelo da televisão ou o minuto aqui do vídeo, tá? E lembrando, é sempre pra retirada. Retirar aqui no local, né? Essas TVs que são de R$ 100 que eu falei... Eu posso levar no metrô Praça da Árvore. Quem quiser, quem for vir de metrô, não precisa se deslocar do metrô até aqui. Eu levo pra lá. As outras menos não compensa, né? Uma doação pra eu ter que ficar indo lá. Não compensa, tá bom, turma? Então, é isso aí. Entre em contato comigo no e-mail. E eu estou em São Paulo, né? Pra quem tá chegando agora, estou em São Paulo, tá bom, turma? Vou deixar todos os detalhes na descrição, tá, turma? Então, valeu. Lembrando, até 3 de dezembro. Até 3 de dezembro eu vou segurar essas TVs, esses valores. Depois eu não sei se eu vou doar, se eu vou... O que eu vou fazer, tá bom, turma? Se eu vou ser obrigado a descartar ou o que eu vou fazer. Então, e se quiser mais de uma, também pode levar. Se quiser levar todas, tá? Não tem restrições, tá bom? Então chega, turma. Valeu. Até o próximo vídeo. Obrigadão, tá bom?